a letra do Caetano com o flow do Racionais. Hoje pode até chover, porque ela só quer. Aqui tem um tempo e dormo, tiro meu cochilo. Cê tá vendo que tá cheio de travesseiro pra receber essas vidas gostosas. Você que é a mais gostosa, vem pra cá dormir comigo.